Bom dia, irmãos. É sempre bom e sempre uma alegria chegar à casa do Senhor para o louvar e agradecer o seu santo nome. Durante a semana, muitos de nós estamos atarefados com as coisas, com o trabalho, com as coisas de casa. E chegando o final de semana, muita gente quer relaxar um pouquinho em casa. E com esse frio, a gente não está com muita vontade de levantar da cama, mas o nosso Deus tem nos dado força e estamos aqui para o louvar e engrandecer o seu santo nome. Amém. Nós chegamos à casa do Senhor. Eu aprendi que chegamos à casa do Senhor e temos razão para estarmos aqui. Primeiro para louvar o nosso Deus, depois para estarmos com os nossos irmãos e depois para ouvirmos a palavra que Deus tem para cada um de nós. Chegamos aqui com essa certeza. E é bom estarmos aqui. Mas vamos ficar-nos de pé. Eu vou pedir o nosso irmão José Silva que ora para podermos dar continuidade ao trabalho de hoje. Amém. Amém. É bom estarmos aqui louvando a Deus. Thank you.
sempre bom estarmos na casa do Senhor. E às vezes vamos para o trabalho e nem sempre chegamos com uma boa disposição no trabalho, porque sabemos o que temos que fazer lá. Mas aqui nós chegamos com alegria para louvar o nosso Deus, porque Ele é digno de glória. Só o nosso Deus é digno de glória. Amém. Às vezes nós honramos os homens, não é? Parece que às vezes nós honramos mais os homens do que a Deus, porque ouvimos dos homens isso e aquilo e às vezes nós acreditamos, mas a Bíblia diz: mais importa agradar a Deus do que aos homens. Aleluia. Vamos à escola, o professor manda, tudo que o professor manda para fazer, nós vamos fazer. Vamos ao trabalho e fazemos tudo que temos de fazer no trabalho. Chegamos à igreja, nem sempre às vezes fazemos aquilo que Deus quer para fazermos. É simplesmente chegar à igreja. Mas nós temos um Deus muito maravilhoso, grande e poderoso para honrar, e Ele é digno de toda a glória. Aleluia. Para nos dizer: eu estou contigo. Aleluia. E Ele está conosco mesmo nas diversas circunstâncias onde nós pensamos que nada podemos fazer, e quando chega o nosso limite, Ele vai dizer: eu estou aqui, eu estou contigo. E é isso que nós vivemos todos os dias,
fazendo tudo para agradar o nosso Deus, porque Ele é o nosso Rei. Amém. A pergunta que eu tenho nesta manhã, será que Jesus é o teu Rei? Não estás pondo outro Rei à frente do Rei, que é o Rei dos Reis e Senhor dos Senhores? Amém. Ele é Rei nas nossas vidas. E cada dia que passa, nós lembramos. Se lermos no Salmos 145, 10 a 13, nós vamos compreender o tamanho, a grandeza desse nosso Rei. Amém. Ele é Rei, não há outro. E vamos cantar isso. Eu disse que ia dizer até no crioulo, porque coro na crioulo. A boinha Rei, que tem outro Rei diante de bom. Amém. E não considere esse Rei grande. Ontem comenta com as senhoras de oração. E então lança um apelo ali para que as senhoras que podem vai conosco para que as orações um tempo muito agradável. Aproveita esse momento de crioulo. E para falar, não, nunca pode ter um Deus pequenote. Às vezes tem pessoas que estão pensando, mas Deus é tão pequenote, que é que pode fazer aquela coisa que não crê? Mas Deus é grande. Grande demais, e ele sabe exatamente o que é no mês. Por isso que estará naquele que não está pedindo nem sempre, como nunca precisa dele, mas estará naquele que não necessita. Então, amém. Ele sabe que ele é que não necessita, por isso que estará naquele. Ele é nosso Rei, ele está cuida de nós. A boinha Rei, e só ele que tem tudo o poder.
Deus, que no nosso tempo, no tempo de Deus, no tempo certo, Ele está fazendo vencedor. Então, não espera, não tem confiança no nosso Deus. Temos o hino que vamos cantar, o hino que diz a graça excelsa. Estamos a falando de graça e esses dias têm sido, esses domingos têm sido maravilhosos, ouvindo da graça de Deus. Já estamos ouvindo o significado de muitos da graça que Deus tem sobre nós, e nós vivemos é pela graça. Amém. Não temos como é viver pela graça e pela fé do nosso Deus. Convidou à igreja, eu fui, eu pedi a uma pessoa, eu estava observando uma pessoa que era meu vizinho e ia à igreja, e eu insisti com ele por várias semanas para me levar, e no, fui uma vez, duas vezes, três, quatro, na vez de quarta eu fui à casa dele, e ele disse, não, vai para casa, ainda é cedo. Nós fomos, vamos lá para 9 horas, e eu fui 7 horas, eu não sabia. Eu disse, não, eu vou ficar. Então ele disse, não, eu vou comer ainda. Eu disse, eu espero, não tem problemas. Ele disse, não, eu vou lisar a roupa. Eu disse, eu vou lisar a tua roupa, não se preocupe. Eu insisti com ele para ficar. Mas hoje, anos depois, eu vejo que eu não fui procurar a Deus, mas que a graça dele me achou. As lutas vieram, mil milhões de milhares,
mas aqui estou, porque a graça de Deus me achou, me alcançou, transformou a minha vida, e eu espero que Ele me use para honra e glória e louvor do Seu nome. Vamos cantar mais uma vez essa estrofe, a graça achou-me. Como a Helena acabou de falar, às vezes a graça vai nos buscar. E se nós, eu li do testemunho da graça de Deus, que diz que um homem estava prestes a suicidar. Ele entrou num hotel e lá no quarto dele, ele encontrou um Novo Testamento. E ele leu e ali mesmo ajoelhou e achou a graça de Deus. Há muita maneira que Deus nos vai buscar. Há pessoas que encontram um versículo, às vezes, lá no lixo. Um pedacinho da Bíblia. E ali a graça vai encontrar. Nós temos que acreditar no nosso Deus. Que Ele é um Deus de graça suficiente para cada um de nós. Amém? O desejo do meu coração é que nós possamos fazê-lo sempre. Eu dou graças a Deus pelo Andrew hoje, assentado aqui mais perto do pastor e também do Ben. E eu quero hoje tornar formal que nós vamos ter um tempo nos cultos para jovens. Algumas pessoas, e mesmo os nossos jovens que vêm das ilhas, que dizem, eu não sei mais o português. Se você vai para a escola por algum tempo, fica alguma coisa. E hoje a prova inequívoca é que nesse um ano que o David, ainda criança, foi para Cabo Verde, ele tem tido boas notas no português. Muito boas. Em um curto período de tempo. Com isso, eu quero, nesta manhã, pedir a todas as crianças, não crianças, que já não vão para o nursery, que não têm que sair no meio do culto para irem para as classes, eu gostaria de pedir aos pais que os liberassem para se assentarem perto na fila no bem-estar. Eu gostaria que pudessem fazê-lo agora. Podem explicar. I would like all the kids who are here in the sanctuary who are not able to go to the nursery, your pastor would like to have you closed today, okay? I believe this will be a blessing for all of you. And if you can sit down close where Ben is, Andrew. I spoke with Andrew. I'm proud of him. He wants to learn more, and he has a lot of things going on in his mind, and I'm proud of you. You know, God bless you. It will be a blessing to have you here. You are going to learn some important words in Portuguese. Also, também eu gostaria de chamar os nossos jovens, por favor, jovens que estão lá ao fundo, se não fazem parte do nosso, da projeção, que assentem-se no lado onde o pastor costuma estar. Dá-me, can you give me the privilege? Oh, eu creio que entenderam, eu estava falando em português e eu vi que alguns sorriram. Ok? Please come, and I want you to sit down in the pew.
This will give you the parents also, those who have kids or do not have, you can come a little bit closer, okay? I see Carla. Carla, please, I would like you to come too. All of you, please, I'm talking with the youth. I'm going to do this even during our English service when we start to have only a combined service. Wow, this is much better. I'm proud of you. Thank you. The youth can sit down on this side. They will be fine. They will be fine, okay? Don't worry with them. Wow, I'm proud of you. Agora uma palavra para os nossos adultos que estão mais ao fundo. Eu creio que poderiam saltar um pouco mais para frente, não é? Pelo menos duas cadeiras. O pastor vai ficar mais animado. Tem sido um pouco complicado, difícil pregar por uma congregação que está lá ao fundo. Se você não vai para o nursery, se você não vai para o nursery, oh my, agora já fiquei muito surpreso, não é? Oh my, Deus vos abençoe, irmãos. Vocês, quando nós tivermos um serviço, eu creio que foi falando com a Renisa, ela estava vendo a assistência que nós temos nos cultos, e ela disse, pastor, se nós tivermos esse grupo e se juntarmos com o culto em inglês, nós vamos ter mais que 100 pessoas. Eu disse, sem dúvida. Não é? Algo que vai acontecer quando nós tivermos o culto juntos, meus amados irmãos, é que no dia que tivermos Santa Ceia, as crianças podem ficar mais a fundo, ok? Porque se vão ter que sair para ir para o nursery, eu creio que eu entendo que fiquem ao fundo. Mas se não tem crianças que precisam sair no meio do culto, então é melhor. Os jovens entendem o pastor? Um pouco? Nada, nada, nada? Eu creio que sim, não é? Porque pelo menos alguns entendem. As nossas crianças, our little ones, I know will be a challenge, ok? But I'm proud of you, guys. I see Carlos. Carlos is proud and Hanisa, because now you are here like a big boy. You are a big boy and be with your sister, you are going to pay attention in what pastor is going to say, and this will be a blessing for all of us. Nós estamos falando sobre a jornada da graça, e eu dou graças a Deus por o que nós podemos fazer na igreja do Senhor, mas nós sabemos que precisamos da graça de Deus. Sem a graça de Deus, nós não avançaremos. Estamos numa jornada juntos, e essa jornada vai continuar, mesmo que nós tenhamos que realmente terminar sobre essa jornada já. Mas é uma jornada que deve continuar na nossa vivência diária, no nosso crescimento espiritual. E eu gostaria que cada um de nós pudesse pedir a Deus para que nesse caminhar perto dEle, Ele também fale aos nossos corações. No próximo mês, não no próximo mês, na próxima semana, nós vamos começar falando sobre a importância do dízimo na igreja. E o desafio vai ser cada crente um dizimista fiel. O dízimo é do Senhor, o dízimo não é um projeto da lei, do período da lei, mas a palavra de Deus nos diz que é um projeto que acontece antes da lei, quando Abraão deu a Melquisedeque o dízimo, porque ele reconheceu a ajuda de Deus quando ele lutou contra alguns reis e ele saiu vencedor. Então, o dízimo não é algo que é da lei, mas vem antes da lei. E no livro de Hebreus, nós encontramos que Jesus Cristo é tido, Melquisedeque é tido como uma imagem de Jesus Cristo, não é? Então, é como que fazer a ligação entre Melquisedeque, é como dizer que Abraão, pela fé, estava dando o dízimo a Jesus Cristo. Como crentes, independentemente da nossa idade, independentemente do que nós fazemos, independentemente do pouco que nós temos, lembremos sempre que o dízimo é do Senhor. Eu estou falando até pelas crianças, eu não sei se estão aprendendo, apanhando alguma coisa, mas pelo menos eu os equipo
com os olhos no pastor, eu creio que nós vamos bem. Eu quero vos desafiar, meus amados irmãos, sejam fiéis. Se você é jovem, seja fiel. Eu comecei a dar o meu dízimo, eu creio que eu teria pelo menos 14 anos, vendendo maçãs numa loja, eu recebia 6 mil escudos por mês. Depois passei por um videoclube e eu lá também trabalhei, o pastor Orlando também trabalhou ali. E sempre nós lembramos que o dízimo é do Senhor. Se você não tem sido fiel, nós teremos de desafiar nesse sentido. Mas nós estamos nessa jornada. E eu quero vos dizer que a jornada da graça deve continuar na nossa caminhada da fé. Sobre o tema graça, ficou clara que é uma jornada, uma viagem que dura toda a nossa vida. Vai durar toda a nossa vida. É uma jornada, é um convite. Os irmãos podem ver o pastor. Não se preocupem com as crianças, ok? Eu os convidei para ficarem à frente. É a minha responsabilidade se não portar. Não é a responsabilidade dos pais. Então, pais, ouçam o que o pastor está... A mensagem para vós neste manhã, tá bom? Sobre essa jornada, eu tenho dito que é um convite para nós nos aproximarmos mais de Deus. É no momento que nós reconhecemos Deus, agora nós começamos a andar cada dia mais perto dEle e nós somos assim por Ele abençoados. Falamos sobre o fato de que a graça vai adiante de nós, abrindo o caminho. E aí a nossa irmã Helena falou disso, não é? Mesmo não sendo crente, parece que há um impulso de... Eu quero ir à igreja, eu quero ir à igreja. Acordar às 7 para falar com alguém que é crente para levar à igreja. É graça preveniente. Graça preveniente. O irmão tem identificado essa graça na sua vida, mas chega no momento em que nós ajoelhamos na presença de Deus e nós dizemos sim ao Senhor. E naquele momento que dizemos sim ao Senhor, nós começamos agora essa jornada na sua presença. Mas reconhecemos que muitas vezes o querer fazer o bem, o querer fazer o que é certo, nós acabamos por sentir-nos que há como que uma força nos puxando e nós dizemos, eu sou miserável porque o bem que eu quero fazer, isso eu não faço. Mas parece que agora o mal é que está me puxando. Então a palavra é miserável homem eu sou. Mas chega aquele momento que eu chego na presença de Deus e eu digo, ó Deus, tu sabes que eu quero fazer o bem. Então eu entrego, eu me submeto completamente ao Senhorio de Cristo. Aquela palavra que nós dizemos em inglês, I surrender all to Jesus. Nesse momento, quando nós dizemos, I surrender all to Jesus, Ele vem e Ele transforma a nossa vida. Agora, o desejo do meu coração é andar na sua presença. O desejo do meu coração é adorar ao Senhor. É dizer, Lord, I love you so much. I want to do your best, my best for you. Do you understand that? And that is something really important. Nós precisamos chegar nesse momento da nossa vida que reconhecemos que é bom andar na presença de Deus. Eu entrego tudo nas mãos de Cristo. E agora eu experimento o que a igreja chama de inteira santificação. Em que o Espírito Santo vem e Ele remove toda aquela natureza maligna, inclinada para o pecado, e Ele me enche do Seu Espírito Santo. E a palavra do Senhor continua dizendo, mas que nós não devemos tomar bebida alcoólica ou coisas que podem destruir o vinho, mas Ele nos diz, mas para nós nos enchermos do Espírito Santo. Esse enchimento é algo contínuo, é ser cheio. E havia aquele coro, está meu copo cheio, transbordando. É essa presença de Deus que eu recebo e porque transborda, a graça de Deus também passa para outras pessoas. O problema do mar morto, e muitas vezes como cristãos, nós ficamos como um mar morto, é porque nós não temos sido deixar o Espírito Santo nos preencher completamente até transbordar. E tornámos-nos crentes estagnados na vida espiritual. Nada mudou. Eu continuo a mesma pessoa que eu era antes. Mas eu preciso chegar a um ponto na minha vida, que eu vou dizer, Senhor, agora eu vivo para Ti. Eu vivo para Ti. E isso acontece quando nós entregamos tudo nas mãos de Deus.
experimentamos a graça santificadora, mas também nós temos aquela outra graça que vai nos ajudar nessa jornada, para que nós também possamos crescer. Eu quero crescer, eu quero ser como Jesus. Se você entregar a sua vida nas mãos de Cristo, o desejo do seu coração deve ser: Senhor, eu quero crescer, eu quero crescer. Não é crescer, crescer, crescer. E quando eu estiver desse tamanho assim, eu hei de trabalhar para o meu Jesus sem fim. Crescer. Então, é essa graça que nos ajuda também a crescer. Mas há uma outra graça. E essa graça foi encontrada num dos momentos mais difíceis da vida de Paulo. Eu vou considerar a palavra, eu estarei lendo essa palavra, mesmo no teu lugar, poderás ouvir ou acompanhar. Não vou pedir a todos para ficarem de pé, porque há uma certa reverência, eu não quero perder esse foco, a vossa atenção, como eu estou tendo nesta manhã. Mas a palavra de Deus, no livro de 2 Coríntios, capítulo 12, versículo 6 a 10, nos disse: porque se quiser gloriar-me, não serei néscio, porque direi a verdade, mas deixo isto, para que ninguém cuide de mim mais do que em mim se vê, ou de mim ouve. E para que não me exaltasse pela excelência da revelação, foi-me dado um espinho na carne, a saber, um mensageiro de Satanás, para me esbofetear a fim de não me exaltar, acerca do qual 3 vezes orei ao Senhor para que se desviasse de mim. E disse-me: a minha graça te basta, porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Da boa vontade, pois, me gloriarei nas minhas fraquezas, para que em mim habite o poder de Cristo. Por isso sinto prazer nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, por amor de Cristo, porque quando estou fraco, ali sou forte. Juju, we are strong in the Lord Jesus. Amen? Yes. Quando eu sou fraco, ali sou forte. Paulo, aqui na carta de Coríntios, nós lemos que ele está implorando a Deus para remoção de algo que ele chama de espinho na carne. Nós não sabemos o que esse espinho era, qual era o seu problema, mas uma coisa é clara, que de acordo com Paulo, ele estava passando por um momento extremamente difícil na sua vida. E é nesse momento que Deus lhe revela uma outra forma que a graça de Deus também trabalha na vida do crente. É a graça suficiente. A minha graça é suficiente, ou seja, a minha graça te basta. Graça suficiente é um dom de Deus que todos nós necessitamos. A maioria das pessoas vê Paulo como um super cristão, não é? Às vezes nós pensamos em Paulo como aquele super, eu posso dizer na vida cristã, o super-homem da vida cristã. Mas Paulo tinha suas lutas. Ele passava por momentos difíceis. Ele fez coisas incríveis na igreja primitiva. Ele abriu caminhos para o Evangelho que ninguém antes dele tinha conseguido abrir. Mas em 2 Coríntios, Paulo até reconhece as suas realizações. E ele diz: porque se quiser gloriar-me, não serei néscio, porque direi a verdade. Em outras palavras, ele está dizendo: se eu quiser falar de mim, eu tenho toda a autoridade. Ninguém pode, de forma alguma, questionar o meu ministério. Ninguém pode questionar o que eu estou fazendo. Mas muitos dizem que ele tinha um relacionamento especial de proximidade com Deus. Mas é nesse meio de estar perto com Deus que ele está passando por momentos difíceis na sua vida. Ele diz que ele tem sido atormentado. Atormentado. Um homem de Deus atormentado. Muitas vezes, meus amados irmãos, não é sério que nós passamos por momentos de tormenta. Vocês não já passaram, estão passando por um momento tão difícil na vossa vida, não é verdade? Momento de tormenta. Tormenta
É nesses momentos que nós vemos agora a graça de Deus, a graça suficiente de Deus, revelando-se na vida do seu filho Paulo. Eu quero vos dizer que se, e todos nós concordaremos, se nós estivermos no meio de um rio turbulento e tentarmos nadar para a margem, certamente nós haveremos de nos molhar. É claro, não é? Todos concordam com o pastor. Mas lembremos, meus amados irmãos, nós estamos no meio de um rio turbulento chamado vida. E todos nós, em qualquer momento, podemos nos molhar, ficar encharcados, sentir que as lutas vêm. E muitas vezes nós dizemos, pastor, está sendo extremamente difícil. É extremamente difícil o que eu estou passando. E nós encontramos mesmo Pedro nos dizendo, amados, não estranheis a ardente prova que vem sobre vós, para vos tentar como se coisa estranha acontecesse. Não estranheis. Mas isso nos faz entender que na nossa vida espiritual, como Paulo diz, nós temos este tesouro em vasos de barro, para que a excelência do poder seja de Deus e não nossa. Nós somos frágeis, você e eu, nós somos frágeis. Mas nós todos dependemos da graça de Deus, que é um dom disponível a todos nós, a todos nós. Mas a graça suficiente não somente vem aqui para nos ajudar, ele não remove o problema, mas ele nos capacita a avançar através dos problemas. Graça suficiente não resolve o problema. Os irmãos entenderam? Mas essa graça vai nos capacitar para avançar mesmo em meio aos problemas. O que é que Paulo orou? Senhor, remove. Mas Deus disse, não, a minha graça te basta. A minha graça te basta. É nos momentos de adversidade que muitas vezes a nossa fé é fortalecida. É nesses momentos que nós reconhecemos que nada podemos fazer, é que Deus vem e Ele mostra que Ele, através de nós, em nós, aliás, em nós, pode fazer uma grande obra. Graça suficiente. Muitas vezes, meus amados, nós, irmãos, nós podemos orar, ó Deus, remova. Mas você vai ouvir, a minha graça te basta, porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Há no espaço, parece que você está numa sucessão de desgraça. E você diz, pastor, por que eu? E você lamenta. Mas, meus amados irmãos, o que a palavra de Deus está nos dizendo é que quando Deus nos dá a graça suficiente, nós não vamos viver uma vida de miserável, lamentando. Nós vamos dizer, ó Deus, se tu permites isso, eu vou continuar avançando. Não vai ser fácil, mas a tua fé vai tornar-se forte. Quando a tua fé for provada, Deus vai te dar chance de crescer um pouco mais, para que quando chegar para falar com alguém sobre o problema da outra pessoa, essa pessoa vai ver para a tua vida e vai dizer, ela venceu, eu vou vencer. Meus amados irmãos, nós somos exemplo neste mundo. Nós precisamos mostrar Cristo em nós e Deus vai trabalhar. Às vezes Ele vai permitir que tu passes por momentos difíceis. Mas eu quero te dizer que mesmo quando não houver uma resposta, a resposta do que tu esperas, lembra que não é porque Deus te desamparou. Não é porque Deus te desamparou. Não pensa, oh, Deus não está ouvindo a minha oração. Deus sempre tem um propósito maior. Porque, irmãos, a palavra de Deus também já diz, todas as coisas cooperam para o bem dos que amam a Deus. Todas as coisas, coisas boas ou coisas ruins, cooperam para o bem dos que amam a Deus e que são chamados para o seu decreto. Você vai passar por lutas. Diz, ó Deus, qual é o bem que tu estás querendo me ensinar? Mas há uma grande realidade que eu quero te dizer.
quando Deus te diz a minha graça te basta, Ele não está te deixando no lugar que estás. Ele vai estar contigo. Isaías fala dessa realidade dizendo: mas agora sim diz o Senhor que te criou, ó Jacó, e que te formou, ó Israel, não temas, porque eu te remi, chamei-te pelo teu nome, tu és meu, eu chamei-te Maria, eu chamei-te Puca, tu és meu, eu chamei-te António, eu chamei-te João, tu és meu. Lembremos, nós somos do Senhor. Quando passares pelas águas, eu estarei contigo. Quando pelos rios, eles não te submergirão. Quando passares pelo fogo, não te queimarás, nem chama arderá em ti. Porque eu sou o Senhor teu Deus, o Santo de Israel, o teu Salvador. Dei o Egito por teu resgate, e a Etiópia e a Seba em teu lugar. Deus te diz: a minha graça te basta, mas Ele estará ali contigo na jornada para fazer-te crescer um pouco mais. O Deus que criou o mundo está conosco e Ele vai carregar-nos. É nesses momentos da graça de Deus, quando nós sentimos que parece que estamos sozinhos. Alguém contou a história da pegada na areia. Ele sonhou que um dia ele estava andando com Jesus numa praia, e ele voltava os seus olhos para trás, e ele via quatro pegadas na areia. Ele continuava a andar, mas chegou um momento difícil da sua vida, e ele voltou os seus olhos para trás, e ele viu que havia apenas duas pegadas na areia. Ele ficou preocupado, e naquele sonho, ele depois fala com Deus, ele disse com Jesus: por quê? Que no momento mais difícil da minha vida, tu me abandonaste, por quê? Então, as palavras de Jesus foram: eu não te abandonei, porque as pegadas que você viu na areia não eram tuas, eram minhas. Naquele momento, eu te levei no colo. Esse é o Deus que nós servimos. A minha graça te basta, porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza, e eu vou te ajudar. Graça suficiente é uma parte de Deus trabalhando em nós para nos transformar. Muitos pensam que a graça suficiente, ou a graça que é bastante, não é? É uma graça que nós usamos em momentos de emergência. Não, essa graça está sempre disponível, em todos os momentos. Em todos esses momentos, para nos ajudar. Você vai crescer na graça, você vai conhecer mais da graça, e você vai ser agraciado pela graça de Deus. Maravilhosa graça. Como poder contá-la, como dela proclamar. Alívio traz à alma. Meus amados irmãos, nós somos abençoados, porque nós temos a graça de Deus. Finalmente, meus amados irmãos, Paulo ouve: a minha graça te basta. E ele também ouve, mais tarde, aliás, Tiago nos diz: meus irmãos, considerem-se motivo de grande alegria o fato de passarem por diversas provações. Pois vocês sabem que a prova da sua fé produz perseverança. E a perseverança deve ter ação completa, a fim de que vocês sejam maduros e íntegros, sem lhes faltar coisa alguma. Perseverança. Os irmãos vão ficar mais maduros espiritualmente. Mas talvez estejam a perguntar: pastor, então eu vou orar para ter tribulação? Não. Pastor, se eu estiver passando por uma luta, será que eu vou orar: ó Deus, dá-me a sua graça? Não, eu não estou dizendo isso. O que eu estou dizendo é que talvez você vai ter a mesma oração que Paulo. Senhor, remove essa luta de mim. Remove esse espinho que não me deixa avançar. Mas no teu coração também deves ter aquela atitude: Senhor, mas seja feita a tua vontade. Se não removeres, eu quero experimentar a tua graça na minha vida. Essa graça que nos ajuda. Quando nós enfrentamos problemas, existem três maneiras pelas quais normalmente respondemos. Primeiro, fazemos o que Paulo fez. E chegamos a Deus e pedimos: Senhor, retire, remova. Segundo, nós dizemos: não é tão grande, eu posso lidar com isso sozinho.
E muitas vezes, nesse lidar, nós estragamos tudo. Ou nós enfiamos a cabeça na areia e esperamos que esta desapareça. O pior problema da avestruz é pensar que quando ele enfia a cabeça na areia, ele vai estar seguro. Não, enfrentemos o problema da frente, mas que ao nosso lado, agarrado nas nossas, a nossa mão, nós possamos ter um mestre, aquele que pode dizer ao mar, aquieta-te, aquele que pode nos ajudar. Quando tudo parecer sem solução, ainda, sempre, sempre, em Cristo há solução. May God bless you. I'm so proud of you today. I'm really blessed. You did great. You sit down. I don't know if you were able to understand everything that I said. I spoke about God's grace that is sufficient. Even when we go through trials and tribulation, we can trust God. And I want you, all of you children and our teens, teenagers, young adults, as you come to church, come to learn. Usually sometimes we come to church for 1 hour, we become so, oh my, this is bored. But let me tell you, it's never bored to be in the presence of God who loves us. I want to challenge you, next Sunday when you come, as you come through that door, say, Lord, even though when Pastor is going to preach or we are going to sing and I'm not going to be able to understand, I want to be here to thank you because throughout the week you were with me and you took a good care of me. And I come to say thank you. Thank you, Jesus. Thank you. And when we start to have only one service, we will have this. We are going to have a for the youth, for the our children, those who are not going to the nursery, and we are going to continue to serve God and do His will. May God bless all of us, and may God continue to take care of us. I don't know, I think Elizabeth is telling me about Sunday school. Okay, but today I'm going to finish with prayer after. If you want to go or if you want to stay for the communion, you can be a little bit late in your Sunday school class, Discipleship International, but this was something very important for us today. Eu agradeço a Deus. Irmãos, vamos continuar a depender da graça de Deus e viver para o agradar. Nós vamos cantar o coro, Ele é Senhor. Os nossos jovens, if you want to go to class, please, you can go now. I hope to see you during our time for communion. We are going to have communion at our English service too. And come and join for communion as we continue. Amen. I'm really blessed. Contente com a presença de Deus. Eu vou chamar as nossas irmãs para nos ajudar com a ceia. A ceia do Senhor. Eu vou a Helena, por favor. Donazinha. Também a Milo. Para nos ajudar na distribuição dos elementos da ceia do Senhor. Eu dou graças a Deus também pelos adultos que vieram um pouco mais à frente. Que na próxima semana possam fazer isso sem o pastor pedir, ok? Eu não gosto, esse é algo que eu não gosto de fazer durante o serviço. Eu creio que todos nós somos adultos e nós podemos tomar as nossas decisões. Mas eu confesso que eu tenho sido abençoado por vos ter um pouco mais perto de mim e juntos adorando ao Senhor. Ele é Deus, o Senhor. Amém. Pois Ele é Deus.
eu, pois Ele é Deus. Todos hão de honrar e de confessar que Jesus Cristo é Deus. Amém. Amém. A ceia da comunhão instituída por nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo é um sacramento que proclama a sua vida, os seus sofrimentos, a sua morte sacrificial e ressurreição e a esperança da sua segunda vinda. Aponta para a morte do Senhor até a sua volta. A ceia é o meio da graça em que Cristo está presente pelo Espírito. É para ser recebida em reverente apreço e gratidão pela obra de Cristo. Todos quantos estão verdadeiramente arrependidos, abandonaram os seus pecados e creem em Cristo para a salvação, são convidados a participar na morte e ressurreição de Cristo. Nós chegamos à mesa para sermos renovados em vida e salvação e sermos feitos um pelo Espírito. Em unidade com a Igreja, confessamos a nossa fé. Cristo morreu, Cristo ressuscitou, Cristo virá novamente. E assim oramos. Santo Deus, reunimo-nos à tua mesa em nome do teu Filho Jesus Cristo, que por teu Espírito foi ungido para pregar boas novas aos pobres, proclamar libertação aos cativos, libertar os oprimidos. Cristo curou os enfermos, alimentou os famintos, comeu com os pecadores e estabeleceu a nova aliança para perdão de pecados. Vivemos na esperança da sua segunda vinda. Na noite em que ele foi traído, tomou o pão, deu graças, partiu e deu-o aos seus discípulos e disse-lhes: tomai, comei, este é o meu corpo, que é dado por vós, fazei isso em memória de mim. Do mesmo modo, na ceia, ele tomou o cálice e, tendo dado graças, deu aos seus discípulos e disse: bebei dele todos, este é o meu sangue, sangue da nova aliança derramada por vós e por muitos para o perdão de pecados. Fazei isso em memória de mim, mediante Jesus Cristo nosso Senhor. Amém. E assim nos reunimos como o corpo de Cristo, para oferecermos a ti em louvor e ação de graças. Derrama o teu Espírito Santo sobre nós e sobre essas tuas dádivas, faz-as ser para nós, pelo poder do teu Espírito, o corpo e o sangue de Cristo, para que possamos ser para o mundo o corpo de Cristo, redimido por seu sangue. Pelo Espírito, faz-nos um em Cristo, um com os outros e um no ministério de Cristo, para todo o mundo, até que Cristo venha em vitória final. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Oremos juntos. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória, para sempre. Amém. O corpo do nosso Senhor Jesus Cristo, partido por vós, vos conserva inculpáveis para a vida eterna. Comei, lembrando que Cristo morreu por vós, e sede agradecidos.
O sangue do nosso Senhor Jesus Cristo, derramado por vós, vos conserva inculpáveis para a vida eterna. Bebei lembrando que Cristo morreu por vós e sede agradecidos. As nossas irmãs, que esse final da semana haverá esse grande encontro promovido pelas senhoras aqui na igreja, Rose Ministry, e todos quantos já se inscreveram. Eu não sei se ainda há tempo, eu creio que sim, mas podem falar ou chamar a nossa irmã Belmira. Se alguém quiser o número, fale comigo e nós estaremos também tendo essa oportunidade de podermos falar com ela, no caso nós tivermos mais pessoas querendo participar nesse grande evento na Igreja do Senhor. Há um bom grupo da Igreja, eu creio que são 9 pessoas, e talvez mais, indo para a Assembleia Geral. Nós já fizemos as compras das passagens, mas eu creio que no final do mês vai haver um outro encontro para casais, e acreditamos que vai ser de muita bênção para todos quantos estarão chegando. Nessa sexta-feira, todos os irmãos que deram os nomes para apoiar como recepcionistas na igreja, eu gostaria de ter um encontro convosco. Nós vamos ver se pode ser às 5 horas, porque eu sei que às 6 há ensaios na igreja, mas nós estamos dando passos para que no próximo mês, logo depois do nosso culto, aliás, começando com o culto da Páscoa, nós passaremos a ter apenas um único serviço, e tudo quanto nós estamos fazendo tem como alvo o melhor para a Igreja do Senhor. Nos mostre a sua disponibilidade, ajude. Nós vamos ter grupos, pelo menos servindo uma vez por mês, como recepcionistas, então nós vamos precisar da vossa ajuda. Se já inscreveram, por favor, deixem-nos saber. Aliás, eu vou chamar-vos, eu tenho a lista, mas se há mais pessoas que gostariam de apoiar nessa área, por favor, deixem-nos saber. Vamos ficar de pé para terminarmos com a bênção final. Também orem, nós estamos querendo organizar melhor esse grupo de irmãos que vai ajudar na tradução. E eu vou ter depois um encontro com alguns que já disseram sim, mas nós também queremos que esse ministério seja de grande importância, para que todos quando estiverem participando não venham a tomar uma grande responsabilidade, um peso, mas se todos nós fizermos a nossa parte, eu acredito que será melhor para a Igreja do Senhor. O Senhor te abençoe e te guarda. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levanta o seu rosto e te dê a paz. Domingo abençoado. E bom tempo na escola dominical. Deus conosco. No discipulado internacional. Deus conosco.